agora eu posso entrar. Em tua presença, e te adorar. Em tua presença, através de Jesus. Novo e vivo caminho, para os teus átrios, meu amado Pai. Não há mais separação. Tua presença, tenho plena comunhão em tua presença, através de e vivo caminho para os teus átrios, meu amado Pai. Este é o lugar. Te adorar, te adorar.